A gente vai conversar agora com o deputado federal Jesus Rodrigues, não é, Livaldo, que está aqui com a gente, finalizando o mandato dele de deputado federal. Bom dia, deputado. Bom dia, Nádia. Bem-vindo aqui ao Notícia da Manhã. E ele vem encerrando o ano de 2014 com uma notícia. Depois de quantos anos no PT? Bom, de oficializada a filiação desde 1990, mas na verdade eu tive uma participação anterior desde a fundação, embora não tenha me filiado, mas praticamente desde a fundação nós acompanhamos a história da construção do Partido dos Trabalhadores, tendo tido um intervalo aí em 86 para uma candidatura a deputado estadual pelo PDT. Aí logo em seguida eu voltei para o PT. É uma vida, né, dedicada ao partido, dedicada à vida pública, Livaldo, e agora o senhor decidiu deixar de vez o PT. Exatamente. Eu devo dizer até para o grande público que essa decisão de sair do PT, ela tinha acontecido justamente com a decisão de sair da campanha. Em final de março, quando eu comuniquei ao candidato eleito hoje, Wellington Dias, a presidente do partido, Regina Souza, e mais algumas poucas pessoas que sairia da campanha, eu disse, vou sair também do PT. Mas não anunciei de público para não colocar bala na agulha dos adversários. Quer dizer, seria um motivo de ataques ao Partido dos Trabalhadores, tanto a nível local como a nível nacional, a minha saída. Então, eu decidi ir por deixar mais para adiante para anunciar esse fato após concluído todo o processo e tal. E dessa forma eu fiz, né? É uma decisão que está lhe incomodando, deputado, doendo? Há mágoas ainda envolvidas nesse processo? Não, não tem mágoas. Tem a tristeza de nós não termos conseguido influenciar nos rumos que o Partido dos Trabalhadores tomava, tanto a nível local como a nível nacional. E que rumos foram tomados que o senhor que não agradou o senhor, além, lógico, da sua candidatura à reeleição? Olha, eu devo dizer que desde 2007 eu resolvi enfrentar essa questão da forma como o Partido dos Trabalhadores se organizava e militava. E não vinha tendo sucesso. Tive a oportunidade de, como deputado federal, participar do 4º Congresso do PT, que foi logo após a nossa eleição de 2010. E, mesmo a nível nacional, algumas propostas que foram aprovadas em Congresso, elas não foram colocadas em prática durante esse período pós-Congresso. Isso por conta da executiva do partido, que é majoritária e tal. Veio a outra eleição, agora por último, onde, inclusive, eu terminei fazendo um consenso com o partido aqui a nível local e que também não significou nenhuma mudança importante nos rumos que o partido toma. Então, quando você está falando para quem não quer lhe ouvir, você tem a tendência de deixar de falar. Eu só falo para quem quer me ouvir. Quem não quer me ouvir, não. Agora, esse ano o senhor apoiou a candidatura do deputado Marlong. Foi. Quando eu devo esclarecer aqui que quando eu comuniquei a saída da campanha, eu também esperei e deu tempo ao partido organizar uma saída menos prejudicial para a campanha. Quer dizer, vou sair, mas saio de uma maneira que cause menos prejuízo possível. Então, montem uma estratégia para a minha substituição. E parece que não acreditaram. Isso passou uma semana, duas semanas, três semanas, até eu dizer, olha, isso tem prazo. Se vocês não comunicarem, não anunciarem uma estratégia, eu vou. Então, saí da campanha. E depois que eu saí, foi que, ainda mais duas semanas depois, o Marlong apareceu como candidato. E quando você está numa campanha, você diz assim, à noite você diz, eu vou sair da campanha, quando chega no outro dia de manhã, que acorda e diz assim, não, eu resolvi ficar, ele já perdeu alguns apoiadores. Uhum. Imagina, 15 dias, três semanas, é muito tempo para recompor. Agora, deputado, por que o PSOL? Olha, eu digo até que tento reideologizar a minha vida política. O pessoal parece mais com o PT de 20 anos atrás. Então, isso significa dizer, só interrompendo um pouco seu raciocínio, que o senhor estaria também decepcionado com os rumos que o próprio PT tomou, não só no Piauí, mas em nível nacional, o PT envolvido em denúncias recentes, inclusive durante esse ano, principalmente por causa da Petrobras, e Mensalão e outras coisas. Isso arranhou a imagem do partido? Isso pesou de alguma forma na sua decisão? Olha, não, essas questões, essas denúncias todas, elas não me incomodam diretamente, até porque eu sei que, infelizmente, essa é a prática não só do PT, mas de todos. Deveriam estar presos também o pessoal do Valério Adulto Mineiro, do Tucanato Mineiro,
que foi quem iniciou esse programa, esse sistema de arrecadação financeira. Então, eu defendo que todos que cometem irregularidades, seja do PT, seja de qualquer partido, sejam presos, sejam detidos, sejam punidos. Então, eu defendi essa situação. A questão é mais de que você, muitas vezes, tenta evitar uma prática, uma forma de trabalhar, e ela não acontece. Então, é mais pela prática política que eu estou deixando o Partido dos Trabalhadores, que não deixa de ser igual a dos outros. Então, eu até considero, a nível nacional, que estou deixando o partido num momento um pouco delicado, diante dessas denúncias, diante de uma fragilidade política que eu vi acontecer nos últimos meses do mandato, dessa legislatura, do mandato da presidenta Dilma. Mas eu sei que a minha proposta não seria aceita. E aí, Elivaldo, antes que você pergunte, qual é a sua proposta, Nájila? Eu digo para você o seguinte, era de enfrentamento. Vou dar um exemplo. A situação do PMDB, para mim, ela é terrível. O PMDB, inclusive, cresce em número de ministérios quando deveria diminuir. Porque lá no plenário da Câmara ele não entrega a quantidade de votos que tem. São 70 deputados e votam 30, 35, 40. Muito raramente consegue dar uma maioria. Então, um partido que se apresenta a um governo com 70 deputados, mas na votação não apresenta 70 votos, não merece seis ministérios, na minha opinião. Então, iríamos para um enfrentamento com essa base volátil, iríamos buscar um comprometimento maior com a população. Essa proposta seria aceita dentro do Partido Trabalhador de nível nacional? Não seria. Então, você ficar malhando em ferro frio é meio difícil. Candidaturas no futuro pelo PSOL? Prefeitura de Teresina vem aí. Não, eu inclusive tive com o pessoal do PSOL e disse para eles que eu não estava indo para o PSOL impondo condições de ser candidato a qualquer coisa, mas também não aceitaria imposição de que eu só seria aceito se também tivesse que acomodar uma determinada candidatura. Estou indo para lá como militante. Bom, durante esse período nós vamos construir as condições. Eu, felizmente, eu estou com minha vida ganha, tenho a minha estabilidade, eu quero fazer política de uma maneira muito mais descontraída, como fazíamos há 20, 25 anos atrás no Partido dos Trabalhadores, é assim que eu quero fazer. Então, as condições serão construídas no andar da carruagem aí nesses próximos 2 anos. Boa sorte, muito obrigada pela presença aqui, um ótimo 2015 para o senhor e boa sorte lá no PSOL, no partido. Muito obrigado, Elivaldo. Obrigado. Boa sorte, deputado. Vamos à última de hoje, Elivaldo. Nádia, o PP, Partido Progressista, perdeu o Ministério das Cidades, uma estrutura que já administrava há algum tempo, durante todo o governo, o primeiro governo da presidente Dilma Rousseff. Mas foi contemplado com uma estrutura, eu imagino, até tão boa, acho que até melhor do que o Ministério das Cidades. O Ministério da Integração Nacional foi anunciado para uma indicação do PP. Aguinaldo Ribeiro, que foi ministro das Cidades no governo Dilma, deverá ser o ministro da Integração Nacional. O ministério que integra, além da sua estrutura própria administrativa, instituições importantes, como a Codevasf, o Denox e a Sudene. E foi uma influência também direta do senador piauiense e presidente nacional da sigla, Ciro Nogueira. Ok, Elivaldo. Até logo mais ao meio-dia no Jornal do Piauí. Com mais notícias da política desta sexta-feira, com clima de feriado, mas com o comando do Amadeu e da Elia. Se encontra lá.